Olá, e a gente está falando diretamente do segundo simpósio de comunicação da BF. Eu converso agora com a Sabrina Mestieri Nacal, que é repórter da editora La Mônica. Sabrina, as suas pautas giram em torno de franquia. O que você vem observando que vem mudando nesse setor nos últimos anos? Novas franquias, franquias micro franquias, franquias pequenas, né, que com investimento de até 50 mil, parece que é uma tendência a partir de agora. Franquias novas, eu fiz uma matéria há pouco tempo de banco de cordão umbilical, né? Então, franquia, né, de biotecnologia, parece que agora já tem outras franquias de biotecnologia e é um novo setor. O franchise está se abrindo para tudo e não só para alimentação, para vestuário, para calçado, como sempre foi. Você vem observando também, Sabrina, o que vem mudando na comunicação, na rede de franquia? Na comunicação, olha, esse negócio da internet, né, é muito importante, porque antes a gente não dispunha de tantas redes sociais, de tanta coisa para a gente conseguir ter essa comunicação com assessores de imprensa, com as nossas fontes, os eventos que a BF faz, que são muitos eventos, e aí fazem com que a gente fique mais perto das fontes também. Quer dizer, então está mais fácil se comunicar com as redes de franquia e essa ponte com o jornalista, então está mais tranquila? Tá mais tranquila. A única coisa que eu vejo mais difícil, na verdade, é Nordeste, né? As franquias do Nordeste, os empresários mais do Nordeste, eles acabam, parece que, se barrando com a mídia, com a grande mídia São Paulo-Rio. Sabrina, o que é pauta para a editora La Mônica? O que vocês procuram para virar uma grande reportagem? Olha, nossas reportagens, nossos veículos são dirigidos, tá? Então, tudo que há de novo no franchise, no varejo, a gente dá informação para o empresário de franchise. Então, tudo que tem de novidade, acontecimentos, crédito, enfim, macroeconomia, tudo isso é pauta. Sabrina, muito obrigada e continua curtindo, então, o simpósio. Obrigada.